Saudações, Invocador! Um novo patch raiou no horizonte de Summoner's Rift, e todos nós, meros mortais, queremos saber o que anda acontecendo na Liga das Lendas. Acertei? Pois bem, se esse também é o seu caso, saiba que está no lugar certo. No vídeo de hoje, a Prata vai te contar, sem mistério, os melhores personagens para subir de elo nesse patch 12.7. Escolhas que andam acabando com partidas facilmente, e que você também pode e deve utilizar caso queira subir de elo e alcançar o topo do servidor. Gostou da ideia? Vem com a gente que é sucesso! Mas antes, não podemos continuar sem o vosso like nesse vídeo, sua inscrição no canal para acompanhar todas as novidades que a Prota sempre traz para os nossos inscritos e, obviamente, contribuir com a resposta para a pergunta do dia. Qual é o melhor campeão para subir de elo? Yorick, o Pastor de Almas. Dos mesmos criadores de Poste ser uma arma assustadora no LoLzinho, agora a Pá também é. Por muitos anos, Yorick foi uma escolha segregada do game. Ou seja, não era fraco, mas também longe de ser forte ou ter um grande impacto. Quando era escolhido, era chato. Mas como isso acontecia dificilmente, essa Season 12 foi um grande presente na trajetória do Pastor de Almas. Menos para seus inimigos, que vem chorando cada vez mais ao serem atingidos por uma Pá sem piedade. Atualmente, Yorick tem 51,8% de taxa de vitórias, o que é uma estatística bem expressiva e pode ser o que você precisa para sair do elo em que está preso. Não tem muito segredo ficar apostando em lutas perdidas. É só ficar na ilha do top ou no bot e aniquilar torres como se fossem seu pior inimigo. Em poucos minutos vai ter limpado uma side inteira e pronto. Poucos invocadores sabem responder a isso. Shen, o Olho do Crepúsculo. Outro campeão que está no topo do jogo há algum tempo e deve permanecer nesse patch 12.7 é Shen. Sendo o campeão com maior win rate da lane, 52,9%, é uma boa ideia contar com esse ninja excepcional nas suas ranqueadas, pois Shen acaba se saindo muito bem em diversas matchups diferentes. O último nerf que ele recebeu foi no 12.2, mas não tem jeito. O personagem não está extremamente roubado, mas acaba impactando a partida de um jeito inigualável graças à sua ult. Assim que consegue nível 6, é capaz de ultar em um aliado em qualquer lugar do mapa para ajudar no combate enquanto o top laner inimigo precisa dar TP em uma torre ou ir andando pra fazer um cardiozinho. Quer ganhar um ano de curso da Prota Games de graça? A Stake gostou da parceria com a Prota e vai patrocinar 5 cursos por meio de um sorteio. Para participar é muito fácil. Em primeiro lugar, cadastre-se na Stake pelo link na descrição ou em algum outro link que a Prota Games tenha divulgado ao Stake. Se você já fez isso, não tem problema. Também poderá participar do sorteio. Apenas garanta que você cadastrou seu e-mail na plataforma. Se não cadastrou, faça um novo cadastro e dessa vez use o seu e-mail. Depois, faça um depósito na sua conta da Stake e tire print. Para finalizar, é só mandar um e-mail para contato@protagames.com. Com print do depósito e escrito sorteio Stake no assunto do e-mail. O sorteio vai rolar nesse domingo, dia 17. Validaremos com a Stake se houve de fato um depósito na conta do sorteado. E estaremos entrando em contato por e-mail com os vencedores. Não perca essa chance de ter acesso por um ano de conteúdo premium de qualquer curso da Prota. Link e regras do sorteio na descrição. Volibear, a tempestade implacável. Partindo para a selva, podemos encontrar muitos seres diferentes, correto? Mas esse está longe de ser qualquer ser. E na verdade, é um urso implacável. Ou melhor, uma tempestade implacável. Por mais que tenha ficado um período longe dos holofotes, Volley apareceu novamente virando uma das principais escolhas da jungle, e isso é algo que precisa ser valorizado. Volley Urso aparece hoje com o terceiro maior win rate da selva, 52,4%. E com certeza é uma boa para quem quer sair do elo em que está preso há décadas. Além de ser resistente e basicamente anular qualquer torre por alguns segundos, ele ainda consegue dar um dano absurdo e seu brilho não será apagado no patch 12.7. Nocturne, o Eterno Pesadelo. Nocturne é esquecido, Nocturne precisa de um rework, seu visual é ultrapassado e dentre tantas outras coisas que já falaram sobre ele. Ok, ele precisa de uma repaginada e passar por uma grande operação de moda. Ninguém vai negar, mas que continua funcionando dentro dos campos da justiça, isso com certeza continua. Nock é o personagem com maior taxa de vitórias da selva no momento, 52,5%. O último buff no patch 12.2 contribuiu bastante para sua popularidade e efetividade na jungle. Porém, como não recebemos nenhum novo nerf até o momento, seria interessante de você contar com ele na hora de tentar subir de elo. Ritmo Fatal vem sendo a escolha mais popular e não tem jeito. Com uma velocidade de ataque incomparável e uma ult capaz de perseguir o personagem mais forte do outro lado, nosso Eterno Pesadelo pode atormentar qualquer um que fique em seu caminho. Ahri, a Raposa de 9 Caudas. Sem mistérios, nossa querida Raposa de 9 Caudas continua brilhando no novo patch 12.7. Tier S em qualquer tier list feita pela comunidade, a Riot não tem muita escolha. Só vai conseguir tirar ela do meta trazendo um nerf absurdo. Mesmo sendo uma das escolhas mais populares do lore no momento, Ahri segue com 52% de taxa de vitórias, uma das maiores da mid lane. Nessa nova atualização, a Raposa passou mais uma vez ilesa de nerfs e vai continuar aniquilando inimigos com seu charme. É sobre isso. Seu rework trouxe muita mobilidade, aprimorou sua capacidade de cura, e sem falar que ela está limpando ondas de minions como ninguém. Gasta bastante mana? Gasta. Mas isso é apenas um detalhe em tantas qualidades que ela possui. Subir de elo jogando de Ahri vai ser muito viável pra todo mundo. Veigar, o Pequeno Mestre do Mal.
Para acompanhar a raposa de 9 caudas no mid, poderiam existir alguns picks diferentes. Inclusive Yasuke, que acabou de receber um buff nesse patch 12.7. Um buff importante, por sinal. Mas não esqueça que nosso principal foco é recomendar escolhas eficientes para subir de elo. E não recomendamos que ninguém tente subir de elo jogando apenas de Yasuo, até porque geralmente ele é banido. Portanto, escolher Veigar nesse processo pode ser super importante para você se destacar novamente e conseguir colher ótimos frutos no cenário ranqueado. O baixinho continua dominando a parada na nova atualização. E como não recebeu nenhum nerf, não tem segredo. É gelinho nos caras e um dano absurdo sem ficar tão frágil. É tranquilo subir de elo com ele porque você não precisa fazer nenhuma mágica. É só estacar, estacar e estacar. Senna, a Redentora. Chegando na bot lane, um lugar onde apenas os fortes sobrevivem, poderíamos recomendar algumas escolhas diferentes. Porém, colocando na balança, acreditamos que uma das melhores opções para suportes que querem subir de elo nesse patch 12.7 é Senna. A Redentora vem conseguindo causar muito mais dano que seus atiradores, e tudo isso sem deixar a importante utilidade de lado. Vai te curar, enraizar, vai te ajudar na fuga e ainda escalar infinitamente. Pra que melhor, está com uma popularidade alta e 51,8% de taxa de vitórias. Não houve nenhum buff ou algo incrível que a colocasse nesse patamar elevado. Apenas o próprio meta rodando e trazendo a moça das almas para o topo. Talvez seja o melhor momento de você cobrar um trash por tudo que aconteceu, colocando ele no bolso e mostrando quem é a verdadeira rainha da botlane. Soraka, a filha das estrelas. A maioria dos personagens que vem aparecendo no bot são personagens de peel. Eu, você e todos nós sabemos disso. Por isso, seria impossível deixar uma dessas representantes de fora dos holofotes. Janna e seu ventinho continuam incomodando qualquer um. Porém, Sussuna não fica mais de fora e pode ser o que você precisa para subir de elo. O tanto que a campeã vem curando no meta atual é brincadeira. E tudo bem, tivemos um nerf em Pedro Lunar que pode mudar a história dos suportes de peel. Mas é importante esperar para ver como esse nerf vai se comportar e provavelmente Soraka vai continuar curando muito. Hoje tem 53,5% de win-hit. Uma verdadeira máquina de vencer. Fica ao seu critério subir de elo causando muito dano com Senna ou curando geral com Soraka. No entanto, lembre-se de se posicionar bem. Qualquer assassino adora acabar com a festa de Soraka. Afinal, na maioria dos casos, é mais viável e mais rentável, digamos assim, invocar Soraka do que o próprio ADC. Lucian, o Purificador. O querido marido de Senna passou um tempo dando uma voltinha em lanes alternativas, mas parece ter voltado com tudo na bot lane, pelo menos em filas solos. Hoje ele vem figurando no tier S de diversas tier lists como atirador novamente, e esse sempre foi o desejo da Riot. Os pontos fortes do campeão no bot é conseguir acelerar muito o early game sem ser um campeão imóvel, pois conta com dash e sempre é um alvo duro na queda. Seus 52% de win rate não deixam a prota mentir. Os recentes buffs contribuíram muito para esse patamar e esse destaque novamente na lane de origem. A sensação é de nostalgia, mas caso esteja em dúvida, está mais do que liberado escolher o homem e derreter os seus inimigos no campo de batalha. Trechão que se cuide. Ziggs, o especialista em hacks explosivos. Karthus está dominando a bot lane com mais de 55% de win rate, o que é bizarro. No entanto, para quem quer subir de elo com uma escolha mais estável e até mais tranquila de aplicar, temos Ziggs. Nosso querido Yordle, especialista em bombas, pode ser tudo que você vem procurando para subir de elo no LoLzinho. Mesmo sem receber nenhuma mudança desde o patch 11.16 no ano passado, Ziggs aparece com 51,3% de win rate na bot lane e continua levando torres de um jeito completamente insano, além de ficar pokeando adversários o tempo inteiro. Resumindo, se quiser subir de elo com um APC de ofício, vamos optar por aquele que já fazia sua muito tempo. Vamos de Ziggs. Por hoje é só. Boa sorte nas suas ranqueadas e até a próxima, invocador!